Salve família, sejam mais uma vez bem-vindos a Hyped Content. Você já me conhece, sou o Felipe Escudeiro. E no vídeo de hoje, que é o vídeo de hoje mesmo? Eu esqueci. Styling com calça jeans. O vídeo de hoje vai ser styling com bag jeans. Eu reclamei com vocês que vocês não assistiam muito os vídeos de styling, mas eu não quero saber, eu não vou parar de fazer isso, que é o que eu mais gosto de fazer. E é nesse tipo de vídeo que tem as dicas de verdade de como vocês se vestirem bem. Você que tá em casa que não sabe o que é bag jeans, são as calças jeans que são um pouquinho mais largas, aquele visual meio luso, meio soltão. E eu trouxe aqui, na verdade, três opções de jeans, um preto, um jeans azul claro, que você já me viu usando aqui, que provavelmente é o que eu mais vou usar hoje, e um outro jeans que eu tenho ali um pouquinho mais escuro. Você já deve ter percebido que na Arara hoje só tá tendo Nike. Eu tenho um Dunk Chicago aqui, um Dunk High Ambush, e também o meu Court Purple, que eu não usava há um tempão, então eu trouxe ele pra cá. E só pra não ficar destoando do vídeo, eu tive que me vestir com um Dunk também, pra poder ficar mais ou menos tudo igual. Lembrando que esse vídeo não é patrocinado, mas poderia ser. Eu selecionei algumas peças para poder fazer esse styling de hoje, mas não necessariamente eu vou usar tudo que tá aqui, eu vou fazer meio que no freestyle mesmo, então vamos ver no que vai dar. E para deixar avisado, esse vídeo vai ser bem de street mesmo, eu não queria fazer nada muito sofisticado, não quero fugir disso, até para vocês poderem reproduzir em casa com roupas que sejam simples. Tudo bem que eu vou usar uma coisa ou outra ali que é um pouco a mais, mas você pode substituir por alguma coisa semelhante que você tenha no seu acervo. Nesse primeiro look eu tô usando esse meu jeans da Levis, esse que é mais claro. É o meu jeans favorito, eu tenho usado bastante. E eu usei na parte superior a minha camisa vermelha do Matt Williams com a Nike. Eu gosto muito de jeans com vermelho, só que eu não queria fazer esse match perfeitinho com o tênis. Eu poderia ter usado o Chicago? Poderia, não teria problema nenhum. Mas eu preferi usar esse meu Dunk High da Ambush para dar uma diferença assim, que eu nem sempre fico satisfeito quando tá tudo muito combinado. Usei também esse Kangol, que é esse chapéu que eu tô usando na cabeça, e o Arnett Lars na cor preta. E como acessório, eu não quis carregar muito esse look, já que eu tava com um acessório na cabeça, dois de uma vez e tal, e eu queria deixar também para não repetir nos outros looks. Tô usando também o meu Oakley Detonator no meu punho esquerdo, e esse meu cordão da Wendy, que é um cordão como se fosse aquele da Ambush, que tem um isqueiro dentro. Na hora de mostrar o look para vocês, eu acabei esquecendo de testar com a bolsa da Coach Basquiat, mas ia ficar também bem da hora. Eu já usei ela antes, quando eu usei com bermuda, e nesse look ia ficar bem melhor. Só que como eu já tinha cruzado esse cordão aqui, que ele era comprido, eu achei que não ia precisar, já que eu tava segurando o taco de beisebol, mas eu acho que ia ficar bem da hora com os dois juntos, já que tem essa bolinha de beisebol aqui. E como eu tava dizendo, esse look era bem simples de vocês reproduzirem em casa. Eu queria saber a opinião de vocês. E aí, vocês gostaram? Porque esse daí tá moleza de vocês fazerem. Para esse segundo look, eu escolhi o meu Jordan 1, o Court Purple. Eu já não usava ele há um tempão, tirei ele hoje do armário, parece que ele veio na hora certa. Eu fiquei um tempão quebrando a cabeça, que só o Caio sabe, foram horas para conseguir fazer esses três looks, hoje não tava tão fácil. Eu achei que o resultado foi muito bom, e se bobear, esse foi o meu favorito dos três. Tô com a calça da Levis de novo, essa aqui é bag e ela é um pouco mais clara. Usei também a minha camisa da Prada, da coleção com a Universal. E na cabeça eu tô usando esse meu boné novo da Stussy.
Além disso, como acessório, dessa vez eu quis carregar uma bolsa sim. Peguei a minha tote bag da CDG, que eu comprei lá na Dover Street Market, em Nova York, e eu tive que compor também dentro dessa bolsa. Quando você usa uma bolsa que é transparente, não adianta você só pegar e jogar as coisas. Às vezes dá certo e às vezes não. Eu queria que fosse bem harmônico e que tivesse alguma coisa a ver com o que eu estava usando. Por isso, eu botei dentro dela um cachecol só para poder fazer o fundo para compor e botei o convite que eu recebi da Prada para assistir o desfile virtual dele com a codireção do Raf Simons e a Miúcha Prada desse ano de 2021. Além disso, eu botei essa garrafinha da Voz só para fazer uma graça, que eu acabei achando que foi uma das coisas mais legais que eu botei dentro da bolsa. E o meu card holder da C2H4, já que todo lugar que a gente vai, a gente precisa ter dinheiro, né? Não tem nada de graça nessa vida. Tô usando também o meu anel do Daniel Arshan, que é, sem dúvida, o meu anel favorito. Eu quase não uso ele de tanto que eu gosto, porque eu tenho medo de estragar. E usei também esse relógio de cerâmica da Rado. Usei dois cordões, porque quando eu uso uma camisa aberta, eu não gosto de deixar só a camiseta que está embaixo, acaba faltando, fica uma lacuna. Então usei esses dois cordões para compor, e você que gosta de usar cordões, eu deixo uma dica para vocês. Se você quer ornar um cordão com outro, você tem que ficar atento ao tamanho deles. Você pode ver que o comprimento desses dois cordões, ele é bem semelhante, então não fica ruim. Não estou dizendo que tem que ser igual, tem que ter uma diferença, mas se a diferença for muito grande, acaba não ficando tão legal. Usei também o Arnett Larson, mas dessa vez com armação dourada. Esse óculos é o óculos que eu mais uso de todos, ele sempre vai bem. É até difícil eu conseguir usar outra coisa depois que eu comecei a usar esse Larson dourado. E no terceiro e último look, eu usei o meu Dunk SB Chicago. Ele, sem dúvida, foi um dos tênis mais bonitos lançados no ano passado. E para ornar com ele, eu usei essa calça Carpenter, também é de jeans, só que preta, de um projeto que tá rolando por aí. Eu não posso falar muita coisa, não tenho como dar muitas informações ainda. Ela tem essas bocas largas, eu acho que fica muito legal com o Dunk. E também usei essa crew neck do mesmo projeto, vocês vão ficar sabendo em breve, eu prometo. E na cabeça, eu usei aquela minha touca da Zara que eu comprei um tempão, vermelha, para poder dar aquele matching que eu não queria no outro look, nesse eu quis reproduzir. Usei esse colar que tem essa cobra naja, parece coisa do Cobra Kai, mas na verdade não é. Foi um pingente que eu comprei na Vivara, salvo engano é da coleção da Disney deles com o Aladdin, por isso que tem essa naja, deve ser do Retorno de Jafar, alguma coisa assim. E usei também esse outro colar da Skulk, que tem essa caveira com as orelhas de coelho. E usei esse anel de caveira da Skulk, que eu uso bastante. Usei também essa meia da Lagarson, que tem esse desenho como se fosse simulando os meus ossos e tal. Eu adoro essa meia, por mais que não fosse aparecer muito no look. Se aparecesse também não teria problema, porque estava dentro da paleta de cores. Então é isso, rapaziada. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Comenta aqui embaixo qual dos três looks você mais gostou e qual deles que você conseguiria reproduzir na sua casa, que a gente quer saber. Não esqueçam de nos seguir nas nossas redes sociais, esses três Insta que estão aqui, o meu, do Caio e a Hyped. Lá na Hyped você pode ver nos stories vários tênis para você comprar, camiseta, vai lá dar uma olhada. E se você quiser participar de algum vídeo interativo em que vocês mandam o vídeo de vocês se vestindo pra gente reagir aqui, siga o Caio, porque é lá que ele faz essa chamada. Confira os produtos que a gente tem no site. Você pode comprar todos esses óculos que eu mostrei no vídeo de hoje, eu garanto que você não vai se arrepender. Deixa o like no vídeo, recomenda pros seus amigos. Você tem um amigo que se veste mal, mano, chama ele pra ver o canal, não é esculacho nenhum falar isso. Você só vai estar ajudando. Se você é novo por aqui, se inscreve no canal e ativa o sininho das notificações pra você não perder nada do que sai por aqui. Nós soltamos vídeo todo domingo às 15 horas e eu conto com você. Até o próximo domingo. Tamo junto. E na parte superior é essa crew neck, que ela fica entre o branco e o creme. Porra, cara, tá foda. Da C2H4, já que se a gente for pra algum lugar, a gente precisa de dinheiro, né? Porque não tem nada de graça. Ah, não acredito que essa arrombada fez isso. Você acha que pegou isso ou não? Pegou.